Irmão, eu quero aqui relembrar 4 anos atrás, quando estávamos exercendo a função de grão-mestre junto do Grande Direito de São Paulo, tivemos a oportunidade de ver nascer um sonho. Mas não basta nascer um sonho. Foi importante que esse sonho fosse sonhado por um construtor social que acreditava não apenas em si, mas naquele pequeno grupo que ele amealhava. Esse pequeno grupo hoje chega a 600 irmãos. Uma verdadeira realidade da maçonaria paulista. Paulo, lembrando o pequeno príncipe, tu te tornas eternamente responsável por aquilo que cativas. A você e a esses 600 abnegados, que é o orgulho e a honra do Grande Elite de São Paulo, a todos vocês, a minha gratidão e muito obrigado em nome do nosso Grande Elite. Eu quero aqui, meus irmãos, dizer a todos vocês que me permitam fazer uma pequena pesquisa agora. Dos presentes, quais são os primeiros irmãos que vão votar nessas eleições? A primeira vez que estão participando de uma eleição do voto. Que bom que é uma minoria. O que mostra que muitos de vocês têm experiência nisso. Nós sabemos que vamos para uma eleição, meus irmãos, de homens vocacionados. Nós vamos para uma eleição de espírito coletivo, aonde ninguém ganha sequer um centavo, muito pelo contrário. Quantas e quantas vezes não vamos para nossas casas, ou atormentando a nossa própria consciência, ou nos inconformando com os vitupérios, talvez inconscientemente lançados por tantos e tantos irmãos que não conhecem os nossos propósitos. O que se ganha na maçonaria? Absolutamente nada. Não é essa a formação da nossa guilda. A maçonaria vem com um princípio, que é formar o homem, pensado da sociedade e preparado para o exercício dentro daquela própria sociedade, segundo os princípios, o conhecimento e a filosofia maçônica. Mas nunca se viu, meus irmãos, como nessa campanha, tanto enxovalhamento moral como estão sofrendo os candidatos da chapa 1. Nunca se viu tantas agressões, tanta política fraticida, aonde nós não sabemos como que nós vamos curar tudo isso que está acontecendo. Nós, do Grande Elite de São Paulo, cumprimos o compromisso de não adentrar a questão da política. Quisemos nos colocar numa posição de magistrado, acreditando que o colégio eleitoral era composto por homens justos, íntegros e inteligentes, de uma sociedade perfeita. Não foi isso que nós vimos. Nós vimos a nossa querida instituição maçônica ser pretendida por pessoas que não trazem consigo qualquer princípio maçônico. E nós não pedimos nos omitir naquele momento. Saímos a campo, quer na qualidade de grão-mestre, quer na qualidade de Benedito Marcos Moreira Filho, quer na qualidade de quem for. Chamei meu parceiro e amigo, meu confidente, irmão Mário Sérgio Nunes da Costa, e disse ao Mário, o que faremos? Nós não podemos nos omitir. E colocamos a nossa carta de apoiamento à chapa do nosso irmão Marcos José da Silva e Cláudio Rocco Filho. Da prestação de serviço à ordem coletiva, meus irmãos. Não se chega a um cargo, desse já esse, por discurso, por discórdia, por infame, por calúnia, difamação. Se chega por trabalho prestado ao próximo, à humanidade. Logo, o que nos levou a esse apoiamento foi o cotejo dos currículos, 20 desses 4 irmãos, que fizeram com que nós acreditássemos que o trabalho está aí, vai continuar, vai frutificar. E mercê do grande arquiteto do universo, irmão Cláudio, tenha certeza, nós sufragaremos essas urnas para o bem da ordem maçônica brasileira. Ordem maçônica brasileira que nunca teve tanta importância como hoje tem, meus irmãos. Nunca uma sociedade como a nossa esteve tão ávida de homens inteligentes, de homens perseverantes na construção social desse país. Nós não podemos cruzar os nossos braços e nos atrasarmos com vilipêndio nos valores morais da nossa família. Nós não podemos, meus irmãos, ver cair os valores cívicos da nossa sociedade, ver ir ali abaixo
os princípios da educação, os princípios mínimos sociais de uma democracia que busca o seu grau de cidadania. Outra sociedade qualquer pode ver e contemplar uma soma jamais. Uma soma tem que tentar mudar isso. E é nesse propósito, meus irmãos, que nós nos elegemos, para levar aos meus irmãos, principalmente aqueles indiferentes, como tem muitos. A nossa preocupação é eles, a nossa preocupação é, sem sombra de dúvida, os vocacionados a essa causa, de alcançarmos a nossa maçonaria do futuro, essa maçonaria de verdadeiros construtores sociais. Em breve teremos eleições, e com certeza, irmão Moretti, iremos trabalhar bastante para consagrá-lo candidato. Porque existe um grupo de irmãos, meu irmão, que são voltados para serem cidadãos. Existe outro grupo de irmãos que são voltados para ter o exercício político da ordem. A partir do momento que nós sabemos que você tem essa vocação, e nós, a vocação de cidadão, temos mais a obrigação de te colocar lá, porque você será um maçom político, e não um político maçom. Meus irmãos, temos muito trabalho pela frente, muito trabalho pela frente. Grandes desenhos, grandes projetos. Já começamos a dar os primeiros passos dessa administração. Fizemos já alguns trabalhos que eu não vou ficar aqui relatando, até para não atrasar esse trabalho. Eu gostaria de aqui, mais uma vez, convocar todos vocês para essa função. Pouco importa o avental que vocês vão usar, importa a causa que vocês vão se engajar para ajudar, não a mim, o Mário Sérgio, sozinhos, não faremos absolutamente nada, mas juntos somos uma força inquebrantável. Muito obrigado a todos.